você não quer ouvir. Fugir agora não resolve nada. Mas não vou chorar. Se você quiser partir, às vezes a distância ajuda. E essa tempestade um dia vai acabar. Só quero te lembrar de quando a gente andava nas estrelas, nas horas lindas que queria amar, amar. E hoje eu tenho certeza, a nossa história não termina agora. Pois essa tempestade um dia vai acabar. A gente andava nas estrelas, nas horas lindas que passamos juntos. A gente só queria amar, amar. E hoje eu tenho certeza, a nossa história não termina agora. Pois essa tempestade um dia vai. Apesar de ser do meio gospel, é muito conhecida, de uma banda Preto no Branco, Ninguém Explica a Deus. Opa! Como apesar é do meio.
gospel. Não, eu não disse como, eu disse que, apesar de ser do meio gospel, é conhecida. Tá certo. Tá certo. Tá certo, tá certo. Isso aí. Tá certo, tá certo. Tô me desculpando, hein? Tô me desculpando. Vamos lá. Vamos lá. Ninguém explica Deus, ou se duvida, ou se acredita, ninguém explica ninguém.
antes que o anjo houvesse, ele já era Deus, se revelou aos seus, do crente ao ateu, ninguém explica Deus, ninguém explica Deus. Alô, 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 alô. Obrigada. Tem um poema de Davi que diz o seguinte, presta atenção. Se eu subo aos céus, você está lá. E se eu faço a minha cama no mais profundo abismo, ainda lá a tua mão haverá de me guiar. Se eu digo à noite, vai se tornar uma escuridão sem fim. Até as trevas não te são escuras. As trevas e a luz são a mesma coisa. Pois você formou o meu interior. Eu queria deixar com você nessa tarde uma mensagem muito simples. Deus ama você e não existe um lugar onde você possa se esconder do seu grande amor e do seu grande plano para a sua vida. Não existe nada que seja secular ou não secular onde Deus não esteja. Não existe um lugar, não existe um lugar ou um plano em que Deus não possa fazer parte. Mas hoje, nessa tarde, onde você está, no lugar onde você está, no caminho que você tiver, eu queria te dizer que Deus é o caminho e você pode se voltar para Ele, porque Ele está aqui, em toda parte, em todo lugar. E você não pode se esconder dEle. Deus não está longe da cultura, Deus não está longe da Paulista, Deus não mora em templos humanos. Ele está livre para agir, livre para falar o coração, tocar você, abençoar você e sua família. Visitar você. É isso que a gente como Banda Redenção veio fazer aqui hoje à tarde. Compartilhar com você que Deus é o sol que vai brilhar na sua vida e vai mudar a sua vida para fazer você mais pleno, mais cheio de você. Queria que você aplaudisse a essa vida que está aí com vocês. Tá bom? Continue. Eu queria que vocês recebessem. Eu queria que vocês recebessem o nosso convidado hoje. Daqui a pouco ele está entrando aqui. Nosso convidado para fazer com a gente hoje, que é o Baruch. E nós já estamos já trocando aqui. Eu queria também aproveitar para falar, me dá um boné desse aqui. Esse projeto chama Redenção na Rua. Então se você quer apoiar nosso projeto, passa aqui depois na mesinha. Sai com essa cobertura na cabeça aí. Sol tá quente. Você já vai apoiar o nosso projeto aqui, tá bom? Procura aí, tá bom? Vem. Ah, alguém perguntou da nossa agenda. A gente está na Campinas com Paulista, quinzenalmente. Se acompanha, não sei se você segue a gente, Redenção Igreja, você entra aí e segue a gente, você vai ver a próxima programação e as próximas, o que a gente está fazendo, tá? Também quero falar que a gente tem um encontro de Redenção aqui, a uma quadra daqui no Maxud, às 19 horas. Você está convidado para estar com a gente. Baruch. Só lamenta, descobre vida quem experimenta.
fosse flor, seria primavera. Muito além do que a gente espera. Se fosse gota, já me bastaria. Mas é o mar, eu quero mergulhar. Na graça, na graça, na graça. É assim, eu canto vocês só. Na graça, na graça. Eu vou
desceu comigo. Deus na honra, exaltemos seu nome. Engrandecei ao Senhor, engrandecei-o comigo. E Deus na honra, exaltemos, sobe a voz que canta aí. Da sua vida você vai ficar só, porque existe um pastor que é quem cuida de tudo nesse universo e que está à procura do seu coração. É o que ele mais quer, não que você pode oferecer para ele, mas o seu coração. Ele quer pastorear essa coisa confusa que é o nosso coração, que uma hora quer curtir uma coisa, outra hora quer curtir outra, mas a gente não consegue, no meio dessa cidade imensa, no meio dessa quantidade de vozes, conseguir encontrar paz. A gente precisa de uma água tranquila que só Deus pode dar para o seu coração. E eu queria te dizer, para você que pensa que Deus é careta, ou que é uma coisa ridícula, ou que não anda no meio da cidade, Deus criou você, criou a sexualidade, criou a vida, criou tudo que é maravilhoso. Deu para a gente a oportunidade do doce, de cada coisa suave, de cada vento e de um sol maravilhoso. Deus nos fez brasileiros. Aplaude aí, Brasil! E isso é um privilégio. E nós somos chamados para mudar essa nação. E mudar essa nação é viver. Viver intensamente. Onde você estiver, a igreja é você, cara. E Deus tem que ser o seu pastor. E você tem que andar pela cidade, mudando a vida das pessoas que estão sofrendo, mudando a situação da periferia, mudando os lugares onde você for. Você tem uma alegria, e deveria ter uma alegria que é Deus no seu coração. Se você está passando na avenida agora, eu queria deixar uma coisa muito especial para você. Deus ama você, e Deus quer te dar uma alegria que não venha da grana ou da falta da grana. Deus quer te dar uma alegria que não venha de uma família perfeita, porque às vezes não é isso que está acontecendo com você. Ele quer ser o seu pastor. Ele quer cuidar da sua alma. E só Ele pode fazer isso perfeitamente. E só Ele pode cuidar de você e guiar você. Então eu chamo você a pedir para Ele cuidar de você e guiar a sua vida. E ovelha segue pastor. A gente não está acostumado. A gente está acostumado só com boi. Então é boiadeiro. Mas não é assim que Deus trabalha. Ele vai na frente. Ele mandou Jesus para morrer a minha morte, a sua morte, para mostrar para a gente o caminho. E esse caminho é o caminho para você. É mudar a direção e deixar que Ele guie você. Entrega a sua vida para Ele, renda-se a Ele. Amor é rendição, renda-se. E você vai ver o que esse pastor quer fazer por você. E Ele vai cuidar de você. Porque Ele diz: eu sou o bom pastor. E o bom pastor dá a vida pelas ovelhas. Deus te abençoe. Pastor de verdade é quem morre pelas ovelhas, é quem vive para as ovelhas e não quem vive das ovelhas. Isso é o que Jesus fez. E
e pelo seu amor ele alcançou você. Deus te abençoe. Eu me rendo ao seu respeito. Pode me usar.